A bênção, meus pais. Ao meio-dia, meu pai me chamou. Minha mãe se gritou. O coração batendo no peito. A rua larga, rabisca um rio em seu leito. A emoção da menina ao andar pela rua, ao sonhar sua sina. Luz tão cara do amor. Meio-dia, fazia calor. Ouvia essa voz de dentro de casa, de dentro de um quarto, o som ecoou. Meus pais, um caminho. Meio-dia, a vida no céu. Na terra, o olhar. Meio-dia, meu pai. O sol riscado a chispar, minha mãe a chamar. Quem cantou esse som, essa canção de nenar? Foi meu pai, um menino. Foi minha mãe, o destino. De olhos pedindo pra amar. Foi meu pai, a lembrança. Minha mãe, a esperança.